Oi, gente, eu sou a Camila, criadora aqui da Secret Base Dolls, e no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer um Kirby bruxinha que nem esse. Na verdade, esse vídeo aqui vai ser ensinando a fazer esse chapéuzinho, que ele é removível. Se você já tiver um Kirby desse pronto, você pode só fazer o chapéuzinho para ele. Se você não tiver, é só você seguir o tutorial do Kirby que eu vou deixar aqui na descrição. Mas assiste primeiro esse vídeo, faz o chapéuzinho dele, e aí depois você vai lá naquele vídeo e assiste como que você vai fazer esse Kirby. Se você ainda não tiver. No final do vídeo eu também mostro pra vocês, né, alguns elementos que eu coloco a mais, tipo vassourinha de bruxa, caldeirão, que eu comprei em outras lojas. Eu vou deixar o link aqui também da Puppets, pra você conseguir encontrar aquela vassourinha de bruxa. E o caldeirãozinho eu comprei em loja de fantasia mesmo, em época de Halloween, que eles têm bastante coisa de caldeirãozinho, abobrinhas, algo que você pode usar pra decorar também. E ó, esse chapeuzinho, ele faz a curva certinho, tá vendo? Ó, que legal. Aí você pode escolher se você vai querer deixar ele de ladinho, se você vai querer deixar ele de frente, de lado, como você preferir. Os apoiadores do canal têm acesso ao PDF com a receita toda desse bonequinho. Se você quiser mais informações sobre como se tornar um apoiador, eu vou deixar um vídeo aqui no card para você poder assistir e também vou deixar na descrição o Apoia-se para você conhecer. Se tornar um apoiador também, ter acesso aos benefícios, além de ajudar aqui o canal também. Se você gostar das receitas de amigurumi aqui do canal, se inscreve, deixa seu like, compartilha esse vídeo com mais pessoas que também adoram fazer amigurumi e que pode gostar de fazer também essa versão exclusiva aqui pro Halloween. Então bora pro vídeo, meus amores. Qualquer dúvida é só você me chamar e se fizer um Kirbyzinho desse, por favor, mande também uma foto para eu poder ver como que ele ficou. Na fileira 1, faça 6 pontos baixos no anel mágico. Na fileira 2, faça 6 pontos baixos. Na fileira 3, faça um ponto baixo e um aumento 3 vezes. No final, você terá 9 pontos. Na fileira 4, faça 2 pontos baixos e um aumento 3 vezes. No final, você terá 12 pontos. Na fileira 5, faça 3 pontos baixos e um aumento 3 vezes. No final, você terá 15 pontos. Na fileira 6, faça 4 meio ponto alto. Um aumento com meio ponto alto, ou seja, dois meio ponto alto no mesmo ponto. Quatro pontos baixos e um aumento duas vezes. No final, você terá 18 pontos. Na fileira 7, faça 5 meio ponto alto. Um aumento com meio ponto alto. Cinco pontos baixos e um aumento duas vezes. No final, você terá 21 pontos. Na fileira 8, faça 6 meio ponto alto. Um aumento com meio ponto alto. Seis pontos baixos e um aumento duas vezes. No final, você terá 24 pontos.
Na fileira 9, faça 7 meio ponto alto. Um aumento com meio ponto alto. Sete pontos baixos e um aumento duas vezes. No final, você terá 27 pontos. Na fileira 10, faça 8 meio ponto alto. Um aumento com meio ponto alto. Oito pontos baixos e um aumento duas vezes. No final, você terá 30 pontos. Na fileira 11, faça 9 meio ponto alto. Um aumento com meio ponto alto. Nove pontos baixos e um aumento duas vezes. No final, você terá 33 pontos. Na fileira 12, faça 10 meio ponto alto. Um aumento com meio ponto alto. 10 pontos baixos e um aumento duas vezes. No final, você terá 36 pontos. Na fileira 13, faça 11 meio ponto alto. Um aumento com meio ponto alto. Onze pontos baixos e um aumento duas vezes. No final, você terá 39 pontos.
Na fileira 14, faça 12, meio ponto alto. Um aumento com meio ponto alto. Doze pontos baixos e um aumento duas vezes. No final, você terá 42 pontos. Na fileira 15, faça 13,5 ponto alto. Um aumento com meio ponto alto, 13 pontos baixos e um aumento duas vezes. No final, você terá 45 pontos. Na fileira 16, faça 14,5 ponto alto. Um aumento com meio ponto alto, 14 pontos baixos e um aumento duas vezes. No final, você terá 48 pontos. No último ponto, faça a troca de cor para o fio roxo ou o fio da cor da sua preferência. Na fileira 17, faça 48 pontos baixíssimos apenas na alça de trás. Na fileira 18, faça 7 pontos baixos e um aumento 6 vezes apenas na alça de trás. No final, você terá 54 pontos. Na fileira 19, faça 8 pontos baixos e um aumento 6 vezes. No final, você terá 60 pontos. No último ponto, faça a troca de cor para a cor preto. Na fileira 20, faça 9 pontos baixos e um aumento 6 vezes apenas na alça da frente. No final, você terá 66 pontos.
Na fileira 21, faça 10 pontos baixos e um aumento 6 vezes. No final, você terá 72 pontos. Na fileira 22, faça 5 pontos baixos. Um aumento e 6 pontos baixos 6 vezes. No final, você terá 78 pontos. Na fileira 23, faça 12 pontos baixos e um aumento 6 vezes. No final, você terá 84 pontos. Na fileira 24, faça 6 pontos baixos. Um aumento. E 7 pontos baixos 6 vezes. No final, você terá 90 pontos. O último ponto baixo tem que ficar onde vai ser a parte de trás do chapéu. E aí você pode escolher onde que esse ponto vai ficar. É só fazendo esses pontos baixos até você chegar nessa parte. Eu, por exemplo, fiz aproximadamente uns 60 pontos. Finalize o chapéu fazendo o arremate invisível. Depois, prenda esse fio que sobrou em alguma alcinha que ficou na base do chapéu. E depois corte o fio bem rente. E seu chapéu estará pronto. Clique no vídeo aqui do card para poder fazer agora o Kirby, para poder colocar o chapéu nele. E no final eles ficaram assim. Eu comprei esse caldeirão e essas vassourinhas para compor o visual deles de bruxinha. Você pode fazer algum de crochê ou comprar também nas lojas. Eu vou deixar o link da Puppets aqui na descrição. E o caldeirãozinho você encontra em qualquer lojinha que esteja vendendo coisas temáticas do Halloween. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.